animado, sem muita ansiedade, assim. É terceiro, então é mais tranquilo, né? Depois que eu descobri a maternidade, né, a gente descobriu a formação da família, a gente não parou mais. Tudo galopou, tudo conhece independência, curte. Nossa vida com o galo é... Tem história. Tem história, né? Nosso segundo encontro foi um jogo no Mineirão. Mais. Até arrepiei. E a gente sempre falou que até mais. Assim. Vai ser menino, como é que vai chamar? A mãe dele falou, ah, vai ser Murilo. Murilo, em nome do galo doido, vencer, vencer, vencer. Esse é o nosso ideal, tá vencendo? E é uma farra o galo. Todo mundo tá achando muito pé quente ele chegar nesse dia aí. Não tem nem que ver. Vai ser galo doido. Galo, galo. Galo, galo. Galo, galo. Olha o galo. Olha o galo. Alegria nas vitórias. Clube Atlético Mineiro, galo forte e vingador. Vencer, vencer, vencer. Este é o nosso ideal. Honramos o nome de Minas. E aí, Murilo, beleza? Nasceu com sorte, nasceu no dia do aniversário do galo, hein, meu amigo. Parabéns aí. Que Deus te dê sempre muita saúde e cresça com muita saúde, muita força, pra daqui uns anos se juntar a massa atleticana para torcer pelo nosso campo. Bom, um grande abraço, que Deus o abençoe. Fala galera, tudo bem? Hoje é um dia muito especial. Primeiro porque você tá nascendo hoje e segundo porque é o aniversário do Galão da Massa. Então, faz o seguinte, cresce saudável, cheio de saúde, com as bênçãos de Deus, e aqui a gente vai procurar fazer o máximo de gols para vocês. Um abraço do Rafa, valeu! Bem-vindo à cidade do Galo, agora você faz parte da família atleticana, então trate de se alimentar bem, ficar muito forte para você vir no estádio e se juntar a toda a massa atleticana. Galo forte, vingador!